Eu vou dar uma passada nos resultados e a gente vai comentar um pouco aqui sobre a Liga dos Campeões da Europa. Atlético de Madrid empatou em casa com o Bruges. Está praticamente fora o Atlético de Madrid. O Bruges já está classificado, equipe belga. O Napoli, que é a grande surpresa dessa primeira fase, fez 4-2 em cima do Ajax. Tottenham, 3-2 para cima do Eintracht Frankfurt. O Sporting perdeu em casa para o Olympique, 2-0. O Glasgow Rangers recebeu o Liverpool. Saiu na frente, mas depois tomou 7. É isso mesmo, 7-1 para o Liverpool, com 3 gols de Mohamed Salah, hat-trick para o Salah em cima do Glasgow Rangers. O Bayern de Munique fez 4-2 fora de casa para cima do Vitória Pilsen. O Porto, fora de casa, na Alemanha, 3-0 para cima do Bayer Leverkusen. E o Barcelona, 3-3 com a Inter de Milão, jogo que a gente transmitiu. Natália Fiuza comentou, o Barcelona sobreviveu, hein, Nath? Porque estava 3-2 para a Inter de Milão e esse resultado eliminava o Barcelona faltando 2 rodadas, Natália. É, a palavra que você usou, acho que é bem o sentimento do torcedor do Barcelona nesse momento. Foi uma sobrevivência, uma sobrevida, ainda uma situação muito complicada. A Inter teve a oportunidade de vencer, mas mesmo com o empate, saiu do Camp Nou comemorando muito, com uma sensação de vitória, porque esteve, né, atrás, saiu perdendo, virou, depois conquistou esse empate, jogando fora de casa, vive uma situação mais confortável no grupo. Então, um pontinho somado na Espanha hoje encaminha muito bem também a vida da Internacional. E um grande jogo de Lautaro Martínez. É um dos grandes nomes da Argentina para essa Copa do Mundo. Tá voando. Teve também 2 gols de Lewandowski pelo lado do Barcelona. Aí só para variar, né? É, só para variar. Agora, é curioso, essa goleada do Liverpool, Léo, ela, a história de Liverpool e Glasgow, vale a pena a gente tomar nota dela. Porque existe uma rivalidade muito grande nas histórias, nos clubes. Então, isso é muito representativo para os torcedores do Liverpool. Quem não conhece a rivalidade entre os dois, vale a pena ler sobre isso hoje, para entender o que representou essa goleada favorável ao Liverpool. O Liverpool aplicou um sonoro 7-1 no Glasgow Rangers. Dentro dessa goleada do Liverpool, destacaram os gols do Roberto Firmino. Fez 2. É outro que está tentando aí, de alguma forma, cavar uma vaguinha na Copa do Mundo. Vai chegando. Acho que vai conseguir? Acho que não. Não por causa do ciclo, né? Ele não vinha bem, mas nesse início de temporada, o Firmino está ressurgindo no Liverpool e hoje fez 2 gols importantes. É, eu acho que ficou tarde para o Firmino, né? Dar uma recuperada para ir para a Copa do Mundo. Agora, para encerrar, eu avisei para vocês, né? Matheus Cunha, convocado pelo Tite. Alguns falando para levar para a Copa. Reserva no Atlético de Madrid, não conseguiu fazer um gol no Bruges. Vou te contar, hein, Tite. Tirando isso, eu tô contigo e nós vamos ser hexa.